Pitufos, tudo bem com vocês? Eu tô aqui hoje pra falar sobre o primeiro dia de aula. É, o primeiro dia de aula pra mim sempre foi muito difícil. Sempre o meu aniversário caía no primeiro ou no segundo dia de aula. E eu falava, porque eu sempre gostei muito de fazer aniversário, sabe? Aí eu sempre chegava na classe e falava porque já era meu aniversário e ninguém acreditava. Eles sempre acharam que eu tava falando brincadeira. O que acontece no primeiro dia de aula? O primeiro dia de aula é um dos dias mais importantes do ano letivo. Sabe por quê? Porque no primeiro dia de aula é que você vai ver os grupinhos que vão se formar e você tem que escolher o seu rápido. Porque se você não escolher o seu rápido, você vai ser uma pessoa invisível. Você vai ser uma pessoa que eles vão, tipo, assim, pro lado, sabe? Então você tem que escolher. Você é nerd, você vai pro grupinho dos nerd ou pro grupinho dos esportistas. Esportistas, né? Ou então pro grupinho das patricinhas. Eu, particularmente, nunca fui de nenhum desses grupinhos. Eu sempre fui estranha. Eu ainda sou estranha, mas... eu sempre fui do grupinho de todo mundo, sabe? Desses que não são nem muito inteligentes, nem são patricinhas, mas gostam de jogar bola, gostam de jogar vôlei, sabe? Eu sempre fui um pouquinho de tudo, misturado. Eu nunca gostei de me separar muito, não. Na minha época, que eu ainda estou estudando, né? Óbvio ainda. Você é classificado pelo tipo de material que você tem, o tipo de caderno e o tipo de mochila. Na minha época, a ostentação era ter caderno com adesivo. Mas eu te pergunto, pra que serve o adesivo? Pra quê? Pra nada. O adesivo dos cadernos não serve pra nada. Você tem aí, você compra um caderno de Barbie e você tá ali com o adesivo fica o ano inteiro. Você pensa assim, não, eu vou guardar isso daqui porque eu posso precisar depois. Aí você fica com dó de tirar um adesivo assim, ó, fica aquele buraco branco assim, você fica com agonia de ver aquele buraco branco sem adesivo e o resto com adesivo bonitinho. Aí você guarda o adesivo até o ano, até o último dia do ano, assim, não, hoje eu vou usar. Aí você vai tirando a beiradinha do primeiro adesivo, você não usa. Aí você guarda o adesivo, acaba o ano, acaba o curso, passa a recuperação. Você passou de ano, já tá chegando outro ano, você ainda não usou o adesivo do ano passado. Outra coisa também que tinha que ser o caderno de capa dura. Quem não tinha caderno de capa dura não era ninguém, não. Tem que ser caderno de capa dura desses da hora mesmo, com desenho. Quem governava a sala mesmo era quem tinha lápis de cor da Faber-Castell de 34 cores. 34 ou 36? Acho que é 36 cores. É, quem tinha lápis de cor da Faber-Castell de 36 cores era o rei da sala. Alguém, um amiguinho seu chega assim e fala assim, me peça lápis de cor rosa? Assim, minha mãe não deixa emprestar. Aí você, no fundo você tá pensando, eu não vou emprestar não, vai que eu não me devolve, eu, hein? Sim. Eu aposto que você sempre fala que sua mãe não te deixa emprestar, mas na verdade sua mãe não falou nada. Fala assim, você não perde esse apontador não, moleque. E você não usa nem pra apontar os seus lápis com medo de perder o apontador. Nunca cheguei com uma borracha até o final do ano. Nunca terminei de usar uma caneta Bic. Nunca. Não sei porquê, é a maldição da caneta Bic. Quando chega na metade, ou ela começa a falhar, ou ela some. Mas uma coisa é certa, você sempre vai chegar com a tampa dela no final do ano. Sempre. As tampas nunca somem, não sei porquê. Pode chegar mordida, sem aquele pedacinho de baixo. Mas que ela chega até o final do ano, ela chega. O primeiro dia de aula tá chegando aí no Brasil, né? E eu espero que vocês tenham um ótimo dia de aula, um ótimo ano letivo. E que vocês estudem e aprovem. Porque senão eu vou vir puxar o pé de vocês. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, você dá um gostei aí pra nós, né? Porque ajuda bastante. Vocês compartilhem o vídeo no Facebook. É, se inscrevam no meu canal aqui. E que eu ia ficar muito feliz se eu pudesse dar um abraço em cada um de vocês que se inscrevesse no meu canal. Então é isso e até mais. Bye! Amo é que na papelada. Bones to make my sister blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Oh, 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 oh. Radioactive, radioactive.